Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, saúdos a todos que estáis aqui nesta Basílica, nesta casa de Nossa Senhora, que é o Santuário de Fátima. Saúdo também todos os nossos irmãos que rezam connosco através da televisão, da rádio e da internet. O cântico de entrada dizia-nos, rezamos todos cantando, vinde Senhor e salvai-nos, vinde em nosso auxílio. Assim começamos a nossa Eucaristia pedindo ao Senhor que nos salve, que venha ao auxílio da nossa fraqueza. E para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, concedei-nos a graça de celebrar dignamente os mistérios da paixão do Senhor, para merecermos alcançar o vosso perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Isaías. Terras de além-mar, escutai-me. Povos de longe, prestai atenção. O Senhor chamou-me desde o ventre materno, disse o meu nome desde o seio de minha mãe. Fez da minha boca uma espada afiada. Abrigou-me à sombra da sua mão. Tornou-me semelhante a uma seta aguda. Guardou-me na sua aljava. E disse-me, tu és o meu servo, Israel, por quem manifestarei a minha glória. E eu dizia, cansei-me inutilmente, em vão e por nada gastei as minhas forças.
mas o meu direito está no Senhor e a minha recompensa está no meu Deus. E agora o Senhor falou-me, Ele que me formou desde o seio materno para fazer de mim o meu servo, o seu servo, a fim de lhe restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os sobreviventes de Israel. Eu tenho merecido diante do Senhor e Deus é a minha força. Ele disse-me, então, não basta que sejas meu servo para restaurares as tribos de Jacó e reconduzires os sobreviventes de Israel. Farei de ti a luz das nações, para que a minha salvação chegue até aos confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fortaleza da minha
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estando Jesus à mesa com os discípulos, sentiu-se intimamente perturbado e declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Os discípulos olhavam uns para os outros, sem saberem de quem falava. Um dos discípulos, o predileto de Jesus, estava à mesa, mesmo a seu lado. Simão Pedro fez-lhe sinal e disse: pergunta-lhe a quem se refere. Ele inclinou sobre o peito de Jesus e perguntou-lhe: quem é, Senhor? Jesus respondeu: é aquele a quem vou dar este bocado de pão molhado. E, molhando o pão, deu a Judas Iscariotes, filho de Simão. Naquele momento, depois de engolir o pão, Satanás entrou nele. Disse-lhe Jesus: o que tens a fazer, falo depressa. Mas nenhum dos que estavam à mesa compreendeu porque lhe disse tal coisa. Como Judas era quem tinha a bolsa comum, alguns pensavam que Jesus lhe tinha dito: vai comprar o que precisamos para a festa. Ou então, que desse alguma esmola aos pobres. Judas recebeu o bocado de pão e saiu imediatamente. Era noite. Depois dele sair, Jesus disse: agora foi glorificado o Filho do Homem, e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará a si mesmo e glorificá-lo-á sem demora. Meus filhos, é por pouco tempo que ainda estou convosco. Haveis de procurar-me e, assim como disses aos judeus, também agora vos digo: não podeis ir para onde eu vou. Perguntou-lhe Simão Pedro: para onde vais, Senhor? Jesus respondeu: para onde eu vou, não podes tu seguir-me por agora. Seguir-me-ás depois. Disse-lhe Pedro: Senhor, por que motivo não posso seguir-te agora? Eu darei a vida por ti. Disse-lhe Jesus: darás a vida por mim? Em verdade te digo, não cantará o galo sem que me tenhas negado três vezes. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, o Evangelho de São João, que acabou de ser proclamado, começava por dizer que Jesus se comoveu interiormente, que estremeceu interiormente, com grande tristeza, por causa da traição, por causa da maldade daqueles que estavam ao pé dele. Perguntaram a Jesus: quem é que te vai entregar, senhores? E Jesus diz quem é, como nós ouvimos. Eles não entenderam bem, mas o que se passou ali foi que um dos discípulos do Senhor vendeu-o, traiu-o. Não foi fiel àquele amor
que Jesus tinha por ele e preferiu traí-lo, abandoná-lo. Mas o texto continua e Jesus, no fim, também diz a Pedro que ele, Pedro, o vai trair, o vai abandonar. Porque Pedro, no seu ímpeto, Pedro, na sua energia interior, na sua força, diz a Jesus: eu darei a vida por ti. Não digas que vais ficar sozinho e abandonado. Eu darei a vida por ti. E Jesus diz-lhe: tu darás a vida por mim? Hoje, antes que o galo cante 3 vezes, me negarás. Me negarás. Por isso este Evangelho hoje coloca-nos no centro deste grande mistério, que é a traição dos discípulos ao seu Mestre. Os discípulos que o negam, que o traem, que o abandonam, que têm vergonha dele, que o deixam só. Nós somos confrontados com este texto para pensarmos na nossa vida, se não negamos também o Senhor, se não temos também vergonha dele, se no nosso dia-a-dia não nos esquecemos tantas vezes dele e depois não nos arrependemos. Esta semana que estamos a viver, esta Semana Santa que estamos a viver, vem perguntar-nos isto mesmo: se nós reconhecemos as nossas traições a Jesus, as nossas negações, ou seja, se nós reconhecemos os nossos pecados. A Santa Mãe, quando visitou a nossa terra, aqui em Fátima, referiu-se a isto de forma muito clara: Deus está muito ofendido, é preciso que se emendem e peçam perdão. E não nos iludamos, todos nós ofendemos a Deus. Não devemos ter receio de dizer isto, porque ainda vamos dizê-lo no Pai Nosso, vamos pedir ao Senhor que nos perdoe as nossas ofensas, as ofensas com que o ofendemos a Ele. Perdoai-nos as nossas ofensas, vamos nós dizer. Por isso, se nós ofendemos a Deus, devemos ter a coragem para pedirmos perdão, para regressarmos ao bom caminho, ao caminho de filhos que sabem que quando pecam, o Pai espera por eles, para lhes perdoar, para os abraçar, para com eles fazer uma festa e derramar a sua misericórdia. Vivamos bem estes dias que Deus nos dá. Vivamos bem estes dias que são os dias da nossa salvação. Concentremo-nos no essencial. E o essencial é Jesus. Porque o centro de tudo é sempre Ele. Tudo nos deve levar a Ele. O essencial é Jesus. E o essencial desta semana é Jesus. Tudo aquilo que nós vamos celebrar é para nos unir cada vez mais a Ele. É para que nada nos possa separar dEle. Porque Ele, vencendo o pecado, o mal e a morte, destruiu tudo aquilo que nos pode separar dEle. Mas nós devemos sempre, sempre correr para Ele. Reconhecer os nossos pecados. Reconhecer onde o negamos, onde nos envergonhamos dele, para podermos recomeçar. Peçamos à Santíssima Virgem que nos ajude nesta caminhada até à Páscoa. Ela que sempre agradou a Deus, ela que sempre o amou e sempre o serviu. Que ela nos guie a todos, que ela tome a mão de cada um de nós e nos conduza a Jesus, que foi o centro da sua vida e que ela quer que seja o centro da nossa vida. Que assim seja.
Irmãos e irmãs, os sofrimentos do servo de Deus, que hoje recordamos, bem como alguns dos últimos acontecimentos que precederam a morte de Jesus, dizem-nos que Jesus é o nosso Salvador. Peçamos ao Pai que nos ensine a rezar com eles e digamos: Pai Santo, sede a nossa luz. Pai Santo, sede a nossa luz. Pela Igreja, esposa de Cristo e nossa mãe, para que celebres com os sentimentos do Senhor a ceia que Ele celebrou com os discípulos, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Por todos aqueles que são amigos de Jesus, para que estejam sempre com Ele nas horas más e nenhum venha a traí-lo ou a entregá-lo, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pelos que estão prontos a dar por Ele a própria vida, para que não confiem em si mesmos, mas em Deus, e lhes peçam para ser dignos do amor de Cristo, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pelos que são chamados, como o servo do Senhor, a anunciar a salvação aos que andam longe, para que sejam sal da terra e luz do mundo, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pelos que participam do mesmo pão do céu e não vivem na comunhão da caridade, para que se deixem transformar por Jesus Cristo, oremos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Deus Pai, não olheis aos nossos pecados, mas ao perfeito amor do vosso Filho, e dai-nos o que Ele nos alcançou na sua paixão. Por Cristo nosso Senhor. Sacrifício, o Cordeiro Redentor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para a oblação dos vossos filhos, vós que os fazeis participar neste mistério de salvação, fazei que alcancem a plenitude da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Aproximam-se os dias solenes da paixão salvadora e da ressurreição gloriosa, em que é vencida a iniquidade da antiga serpente e se renova o mistério da nossa redenção. Por isso, a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Do vosso peito transparente.
Oremos. Senhor, que nos saciais com os vossos dons sagrados, concedei-nos por este sacramento com que nos alimentais na vida presente, a comunhão convosco na vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos,
que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Irmãos e irmãs, um santo dia para todos vós, também para os nossos irmãos que rezaram connosco através da televisão, da rádio e da internet. Nestes dias, concentremos-nos no essencial que é Jesus e o seu amor por nós. Peçamos perdão pelas nossas faltas e preparemos-nos de coração sincero e arrependido para a Páscoa do Senhor, onde Ele derrama sobre nós misericórdias infinitas. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.